Fala pessoal, boa noite, sejam todos muito bem-vindos a essa aula de hoje. E o tema de hoje é um tema bem legal, um tema que eu fiquei ansioso em fazer, que é o Dia Internacional das Mulheres. E para a gente começar, pessoal, boa noite, eu quero saber se vocês estão todos me ouvindo, me escutando. O som tá bom? Tá todo mundo me vendo bem aí? Quem tá no YouTube me assistindo, lembra que tem que clicar na engrenagemzinha aí e colocar 1080, 720, alguma coisa assim, para melhorar a resolução, tá? Por padrão, ele fica um pouquinho embaçado. Vocês estão me escutando bem? Boa noite, Valder. Boa noite, Elaine. Obrigado por estarem aqui na aula já comigo. E vamos lá. Deixa só eu colocar aqui no Face também para poder acompanhar os comentários do Face aqui. Tá bom, beleza, vamos lá. Minha tela vocês estão vendo. Vamos lá, o tema de hoje, International Women's Day, né, o Dia Internacional das Mulheres. Para quem está assistindo a gente pela primeira vez, pessoal, tem um link na descrição para você clicar aí. Colocar seu e-mail e receber semanalmente a programação das nossas próximas aulas. E vamos lá. Para a gente checar o nível de comprometimento de vocês, deixa eu fazer a primeira pergunta aqui. Você fez os módulos em casa e compras no Duolingo? É para nossa próxima aula, pessoal. Esses módulos aí vão ser trabalhados aí mais detalhadamente na quinta-feira. Então, se você não fez, dá tempo de fazer ainda. Vai lá, corre e faz lá. Outra pergunta aqui. Começou nosso desafio de inglês? O link também está na descrição aí, pessoal. Quem não segue o desafio de inglês, vou falar um pouquinho mais sobre ele daqui a pouquinho. É um desafio que visa fazer com que cada dia você faça uma atividade diferente aí, para daqui a algumas semanas, alguns meses, você estar tá mais seguro no inglês. Filme, seriado e música, pessoal, responda para você mesmo. Vocês têm assistido? E a última pergunta: você conversou com alguém em inglês? Pessoal, isso aqui é muito importante. Lembrando que se você acerta 5% só da sua conversa, não tem problema. O importante é praticar. Deixa eu mexer no meu aquecedor aqui e vamos lá. Pessoal, desafio de inglês de 4 semanas. Olha só. A gente está na segunda semana, a gente está na terça-feira aqui, ó. E eu selecionei duas coisas aqui, ó. Learn about your hobby e Native English Speaker Class. Learn about your hobby, pessoal, você vai pegar e pesquisar um vídeo no YouTube em algum lugar sobre seu hobby. O meu hobby, por exemplo, eu amo música, eu adoro guitarra, adoro esse tipo de coisa. Então, eu coloquei uma sugestão aqui, ó, para quem gosta de música, de guitarra, quer aprender violão, né? Olha só, você pode usar esse tópico de busca no YouTube, ó, How to play the guitar for beginners. Pessoal, tem um monte de vídeo aí que ensina gratuitamente como tocar violão, né, desde o comecinho assim. E como é uma aula bem básica, ele fala devagarzinho, tal, você consegue aprender um monte de coisa relacionada a isso. Se o seu hobby, seja lá qual for, sei lá, pesquise sobre o seu hobby, não importa qual seja o seu hobby. Olha só as palavrinhas que eu vi hoje, por exemplo, pesquisando isso aí para trazer como sugestão para vocês. Eu aprendi chord, que é acorde, né? A major chord também, um acorde de lá maior. E beleza, pessoal, outra sugestão aqui, Native English Speaker Class. Quando vocês assistem a aula de um professor nativo, ele não fala português, que nem eu estou falando com vocês aqui. Então, o meu foco é pegar vocês que são de nível básico, intermediário e até mesmo avançado. Só que aquele cara que quer dar um pulo do avançado para o nível superior, né, aquele nível, sei lá, muito avançado, é interessante você fazer isso aqui. Assistir uma aula de um professor nativo de inglês, que ele não fala português, ele fala o tempo todo inglês ali, né? E como sugestão, eu trouxe para vocês aqui, ó, mais uma vez, English with Lucy. Que é aquela moça loira britânica, né? Que tem um sotaque maravilhoso e que eu recomendo para vocês aí. E o vídeo que eu escolhi tá na descrição também, ó. 20 ways to wish good luck and congratulations. 29 alternative English phrases. Então, pessoal, ela ensina aí várias maneiras de você falar. Good luck, congratulations, algumas outras coisas aí, tá bom? E é isso aí. Vamos lá, vamos começar então. O pessoal no Face tá me escutando bem? Como é que tá? Ninguém comentou nada aqui. Tá bom. Então eu vou supor que tá todo mundo me escutando bem aí. O Facebook, pessoal, eu não tenho feito lives por ele, porque tinha dado problema técnico aí, eu tinha parado. Mas agora eu voltei, né? E tô fazendo um novo teste. Então, se der errado de novo, peço desculpas. A live tá acontecendo, eu acredito, redondinha aí pelo YouTube. Pessoal, então, falando do International Women's Day, falando um pouquinho aí das coisas que as mulheres já passaram, né? Olha só, no passado, as mulheres, elas não podiam votar. E eu acho que todo mundo que está me assistindo sabe disso, né? No passado, sei lá, os costumes eram muito, sei lá, não tem nem palavra para escrever isso aqui. Elas tinham cuidados médicos inadequados.
elas eram excluídas de determinadas áreas públicas. Elas não participavam de cargos políticos. Elas não podiam vestir alguns tipos de roupas. Elas não podiam frequentar a universidade. Elas não tinham direitos de pagamentos iguais aos dos homens. Que mais? Elas não podiam ter propriedades. E elas não podiam se divorciar. Olha que absurdo que é isso aqui, pessoal. Isso aqui não é muito tempo atrás, não, tá bom, pessoal? É, a coisa de 150 anos atrás, muita coisa mudou. E a gente vai conversar um pouquinho hoje sobre isso. E olha só, isso aqui não é tudo, tá, pessoal? Provavelmente tinha mais coisa aí. Então, vamos lá, pessoal. Vamos para o nosso glossary, algumas palavrinhas que a gente vai ter que aprender para começar a ver algumas coisinhas aí dessa jornada que as mulheres passaram. Então, ó, todas as definições aqui que a gente vai ver agora foram tiradas do dicionário Longman. A primeira palavra, pessoal, é rally. Olha só. Quem sabe o que significa rally? Eu vou perguntar todas elas para vocês primeiro, olha só. Rally, quem sabe o que é rally, coloca nos comentários aí. A segunda palavrinha que a gente vai ver é protest. March, quem sabe o que é march, também coloca aí nos comentários. E strike. Equality, quem sabe coloca aí, pessoal. Quero ver a definição antes de eu passar. Quem souber, coloca aí. Então, pessoal, vamos lá para a primeira palavrinha, que é rally. A gente vê como rally, né? A gente chama de rally no português e tem a ver com aquela corrida de carros, né? Vamos ver o que é rally, então. A large public meeting, especially one that is held outdoors to support a political idea, protest, etc. Então, olha só, pessoal, definição de rally. É uma reunião grandona, né? E pública. Especialmente uma que acontece do lado de fora, outdoors, para dar suporte, né, para dar apoio a uma ideia política, a um protesto, alguma coisa assim. Então, rally, pessoal, tudo isso que eu vou passar para vocês, eu sinceramente nem sei a tradução, mas eu sei o conceito delas. E é mais ou menos o que eu quero que você comece a fazer, né, pensar em inglês. Segunda palavrinha, protest. Isso aqui é mais fácil, né, um protesto mesmo. Vamos ver a definição. Something that you do to show publicly that you think that something is wrong and unfair. For example, taking part in big public meetings, refusing to work, or refusing to buy a company's products. Ok. Então, olha só, o que é um protesto? Alguma coisa, something that you do, alguma coisa que você faz, to show publicly, para mostrar publicamente, that you think that something is wrong, que você pensa que alguma coisa é errada, and unfair. Olha só que palavrinha legal, pessoal. Unfair, injusta. For example, taking part in big public meetings. Por exemplo, participar de grandes reuniões públicas. Recusar a trabalhar, refusing to work. Or refusing to buy a company's products. Ou recusar a comprar produtos de uma determinada empresa. Então, olha só que legal a definição de um protest. Vamos ver outra palavrinha que a gente vai usar, que é march. O que é march, pessoal? Ninguém colocou as definições aí, ninguém sabe as definições dessas palavras aqui. Então, vamos ver, pessoal, o que é uma march? If a large group of people march somewhere, they walk there together to express their ideas or protest about something. Então, uma marcha, olha só. Se um largo grupo, né, um grande grupo de pessoas marcham para algum lugar, eles andam lá, they walk there together, eles andam lá juntos to express their ideas, para expressar as suas ideias ou para protestar sobre alguma coisa. Então, isso aqui é uma march. E vamos dar uma olhadinha no próximo, pessoal, que é Strike. Tem até um jogo muito famoso que é Counter-Strike, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, então, na definição disso aqui. Strike. If a group of workers strike, they stop working as a protest against something relating to their work. For example, how much they are paid, bad working conditions, etc. Tem tudo a ver também, pessoal, com o Dia Internacional das Mulheres. Essas palavrinhas todas têm a ver, aliás, tá? A gente vai já ver em contexto. Então, pessoal, Strike. Se um grupo de trabalhadores strike, que é entrar em greve, né? They stop working, eles param de trabalhar. As a protest against something, como um protesto contra alguma coisa relating to their work, relacionado ao trabalho deles. For example, how much they are paid. Por exemplo, quanto que eles são pagos. Bad working conditions, etc. Condições de trabalho ruins e por aí vai. Então, pessoal, outra palavrinha tópico, palavrinha-chave da aula, strike, que é greve, tá bom? Tem outras definições também, mas hoje a gente vai ver como greve. Essa aqui é facinho, né? Equality, que é equalidade, é igualdade, olha só. A situation in which people have the same rights.
advantages, etc. Então, uma situação na qual pessoas têm os mesmos direitos, vantagens, etc. Tá bom, pessoal? Então, olha só, anota também a palavrinha nova para você aí. Quality, a gente vai estudar bastante ela hoje também. Então, vamos lá, pessoal. O primeiro movimento aí que teve, que deu origem a uma revolução de como que as mulheres eram tratadas na sociedade. Olha só. Antes da gente ver sobre o tema, eu vou fazer uma pergunta. Eu vou responder mais tarde ela. Quando começou a Primeira Guerra Mundial? Eu aposto que muita gente não sabe. A gente sabe um pouquinho mais da Segunda, né? Mas a Primeira Guerra Mundial, eu aposto que muita gente não sabe. Quem sabe quando começou, sem pesquisar no Google, hein? Coloca aqui nos comentários também. Quando começou a Primeira Guerra Mundial? Então, pessoal, olha só. At the end of the 19th century, there was a group of highly frustrated women. Então, pessoal, por causa de tudo aquilo começando aí para vocês, as mulheres não podiam fazer um monte de coisa, elas eram tratadas com discriminação, né? É, elas não podiam fazer várias coisas. E no final do século XIX, tinha um grupo lá de mulheres altamente frustradas. Olha só. There was a group of highly frustrated women. Havia um grupo de mulheres altamente frustradas, ok? E vamos lá, vamos entender o que aconteceu aqui. Deixa eu tirar, estou só em branco aqui. Em 1903, olha só, pessoal, a leitura de 1903, olha só como que a gente vai ler. 1903. Na aula passada, a gente falou do número zero, lembra? Então, olha só como eu estou lendo 1903. 1903. Pessoal, 1903, houve Women's Social and Political Union, que é uma união política e social das mulheres. Foi lá na Inglaterra. E elas estavam lutando pelo suffrage. Olha essa expressão, suffrage, que é o direito de votar, ok? Então, isso aqui aconteceu em 1903. Elas começaram a lutar pelo direito de votar. E como consequência? Protest, rallies and strikes. O que é um protest? Quem lembra? Então, protest é uma palavrinha parecida com o português. É um protesto. Rally and strike. Strike era greve, né, pessoal? E rally? Quem lembra o que é rally? Coloca nos comentários aí. E também, pessoal, como consequência de tudo isso aí, né, houve muitas prisões. Olha só, women got arrested. Mulheres foram presas. Jailed. Elas foram encarceradas. Né? Jail tem a ver com cela. Elas foram para dentro de uma cela, né? Injured. Elas foram também machucadas. And some even lost their lives. E algumas chegaram aí a perder a vida delas, ok? E vamos seguir, pessoal. Se você chegou aqui agora, o link aqui está na descrição para você se inscrever e receber nossas próximas aulas e ficar sempre acompanhando o nosso progresso, né? Quando você assistir só uma aula ou outra, você fica meio perdido. Tem muita coisa que eu estou passando hoje que está reforçando aquilo que a gente já viu em aulas anteriores. Vamos seguir, pessoal. Ah, eu quero falar também, pessoal, do curso Inglês do Zero. Se você gostaria de estudar inglês comigo todo dia, você pode dar uma olhadinha no link que está na descrição e usar o cupom afiliado JFM para ganhar 15% de desconto na compra desse curso. E aí você vai ter mais contato, vai atingir a fluência, né? Porque vendo todo dia, você atinge a fluência, que é a forma, a sua habilidade de conversar, né? Sem ficar travando. Ok, pessoal, vamos lá. Eu fiz uma pergunta agora há pouco. When did the First World War begin? Quando começou a Primeira Guerra Mundial? O João Vitor colocou aqui pra gente, videogame é melhor, tô nem jogando videogame, GTA cola muda. Cara, eu gosto muito de videogame, sim, você tem razão, se você é criança, adolescente, tem que aproveitar mesmo, jogar videogame aí, cola muda, vai aproveitar mesmo. Só que se você é adolescente, fica só perdendo as oportunidades que a vida traz pra você, pode ser que a vida te cobre e você perca muita oportunidade no futuro, como eu já vi muito amigo meu passando por essa situação, tá bom? Então, talvez seja o momento, talvez não seja você jogar GTA, cola muda aí. Mas vamos lá, pessoal, quando começou a Primeira Guerra Mundial? First World War started, então, in 1914, olha só, começou em 1914. Que foi o que o Valdeir colocou pra gente aqui, 28 de julho de 1914, perfeito, Valdeir. Então, olha só, pessoal, se eu quiser falar agora, por extenso que a aula começou em 1914, eu posso colocar aqui. Ó, vamos falar assim, ó, a Primeira Guerra Mundial começou em 1914. Vou colocar aqui em português, ó. A Primeira Guerra Mundial começou em 1914. Como que eu vou traduzir isso aqui para o inglês agora? Vamos lá comigo. The First
World War started. Olha só, started, ó, tem o ED no final. E agora, pessoal, qual, que preposição que eu coloco aqui que a gente aprendeu nas aulas anteriores também? Qual a preposição que eu vou colocar aqui? Quem lembra? Enquanto vocês vão pensando aí, eu vou seguir para de baixo. Ó, vamos ver. E eu quero perguntar para vocês agora, pessoal, o que, que é um stereotype? O que, que é um estereótipo? Quem sabe isso também, pessoal? Quem sabe também coloca nos comentários que eu vou responder a pergunta de cima agora. Olha só. The First World War started, a preposição que a gente usa para ano, pessoal, é in, olha só. A Primeira Guerra Mundial começou em 1914. The First World War started in 1914. Lembrando, pessoal, que a gente vai mudar a preposição quando tiver um dia específico, como Natal, por exemplo, que é dia 25 de dezembro. Então, quando tem só um ano, uma data aberta, assim, a gente coloca in. The First World War started in 1914. Ok? E o João colocou, tô brincando, mano, aula massa. Valeu, João. Obrigado por participar aí com a gente. Então, vamos lá, pessoal. O que, que é o estereótipo? Vamos dar uma olhadinha. Eu vou responder mais tarde, na verdade. Isso aqui é só para... Eu quero que vocês respondam no comentário, por enquanto. Pessoal, olha só. The war brought the nation together. Então, começou a guerra. O que, que a guerra fez? Trouxe um monte de coisa ruim, né? Lógico, destruiu grande parte do mundo. Só que a guerra também, ela fez com que as nações se unissem, né? Naquela desgraça toda, fez com que as nações se unissem, né? Então, olha só. Women took responsibilities and jobs they were previously excluded from, like work as mechanics or drivers. Então, as mulheres, elas tomaram responsabilidades e empregos que elas eram anteriormente excluídas deles, olha só. Como, por exemplo, trabalhar de mecânicas ou mesmo de motoristas, né? Então, olha só, pessoal, a guerra trouxe algumas coisas boas também, né? Não só desgraça. Obviamente, a guerra, ela tinha que ser lutada. Enfim, não quero entrar nas vantagens e desvantagens da guerra. Teve guerras aí que não tinha como escapar, né? Se não acontecer muita desgraça, pior. Mas uma das coisas, então, foram que a gente, como sociedade, como comunidade, a gente viu que a gente estava no caminho errado, né? Isso aí, então, trouxe as mulheres aí serem vistas de uma nova maneira. Então, pessoal, olha só. Em 1918, as mulheres conseguiram o direito de votar. Então, isso aí foi depois da guerra já, né? As mulheres começaram a ter mais participação ativa na sociedade, elas conseguiram o direito de votar lá no Reino Unido, né? Só que, olha só que coisa, pessoal. Não foi uma mudança repentina, elas não começaram a votar todas elas, olha só. Elas conseguiram o direito de votar, mas não eram todas elas. Not them all. Just some women at the right age and some circumstances. Então, olha só. Just, a gente está restringindo. Just significa apenas. Some women, né? Apenas algumas mulheres. Desligar aqui que está muito calor. Just some women at the right age. Então, apenas algumas mulheres na idade adequada em algumas circunstâncias. Olha só, pessoal. Então, apesar da guerra ter mudado a forma que as mulheres eram vistas ali na participação da sociedade, não foi de uma hora para outra. Precisou ali, foi só em 1918 que elas começaram a ter o direito de votar e não eram todas elas ainda. E depois, vamos dar uma olhadinha aqui embaixo, em 1928, beleza. Então, 14 anos depois da guerra, todas as mulheres com mais de 21 conseguiram o direito de votar. Em 1929, First Female British Cabinet Minister, a gente teve na Inglaterra, né, no Reino Unido, a primeira mulher participante do gabinete lá do ministério. Então, pessoal, olha só quanto tempo, como a mudança foi lenta e gradual, né? E vamos dar uma olhadinha aqui o que mais que tem na linha. 1945, first British female to win Olympic gold medal in track and field. Então, em 45, pessoal, que foi o término da Segunda Guerra Mundial, a gente teve a primeira britânica aí a vencer uma medalha de ouro olímpica em track and field, que é corrida aí no campo e também track, eu esqueci o nome em português agora. Ok, pessoal, houve vários outros movimentos aí em 1970, teve o Fair Pay Act, que foi um ato aí que buscou igualdade de pagamento para as mulheres, né? Não que hoje tenha resolvido isso aí, né? Mas houve esse movimento. Então, pessoal, palavrinha fair tem a ver com justiça. Fair, pay, pagamento, né? Um ato, então, de pagamento justo. Em 75, Sex Discrimination Act. Tudo isso aqui, pessoal, lá na região do Reino Unido, tá bom? Sex Discrimination Act. Houve mais um ato, né, de discriminação sexual,
aonde a sociedade começou a levar mais a sério toda essa diferença, né? Tipo, às vezes um homem fazia alguma coisa lá e nem dava nada, sabe? Então, depois de 75, as coisas começaram a mudar um pouquinho. E depois de 79, teve a First Male Prime Minister. Aí sim, pessoal, a gente teve a primeira-ministra britânica em 79, 76 anos depois da primeira união, né? Que foi aquela lá em 1903, se eu não me engano. Exatamente, 1903. Então, pessoal, olha só quantas coisas que as mulheres passaram, né, para atingir esses direitos que elas possuem hoje. Não foi de uma hora para outra. E eu quero fazer uma pergunta. What does gender equality look like today? Então, o que que a equalidade, né, o que que é essa igualdade de gênero se parece hoje? Como se parece a igualdade de gênero hoje? O que que vocês acham, pessoal? Coloca nos comentários. Vocês acham que já está tudo certinho? As mulheres e os homens, elas têm papéis iguais na sociedade? E não só papel, vocês acham que é justa a maneira que os homens e as mulheres são tratados? As mulheres são tratadas hoje de forma igual? O que que vocês acham? Coloquem aí nos comentários também. Eu quero saber a opinião de vocês. Pessoal, falando então de stereotype, né, que é um estereótipo, vamos dar uma olhadinha aqui. Ainda hoje, pessoal, a gente vê bastante disso, né? You throw like a girl, é uma expressão, olha só, você arremessa como uma garota. A gente, algumas pessoas veem como brincadeira. Outras pessoas veem como uma maneira rude, né, ou não sei dizer, pessoal, explicar isso aqui, é uma coisa, assim, muito pessoal, talvez. Ou não também, né, talvez tenha um ponto em comum aí pra gente se acertar. Mas várias pessoas defendem, e eu concordo, pessoal, de certa forma, que esse tipo de coisa, de desigualdade de gênero, não é uma coisa que simplesmente é uma coisa que a gente é ensinado, uma coisa que a gente adota como verdade única. Então, pensar que uma garota, sei lá, não vai conseguir ter habilidades para arremessar alguma coisa, ou que garotos, olha só a frase de baixo, não podem chorar porque não podem demonstrar que são vulneráveis, estão vulneráveis, sei lá. Então, esse tipo de coisa, pessoal, ainda é bastante presente e a gente tem que rever esse tipo de estereótipo, tá bom? Fica aí um desafio para todos vocês. E olha só, pessoal. Today women are still a minority in parliament, leadership roles and career fields like science and engineering. Vamos entender o que está sendo falado aqui, ó. Então, today, né, a gente sabe que é hoje. Women are still a minority. As mulheres ainda são uma minoria no parlamento. Leadership roles, que são cargos de liderança, and career fields, e também áreas aí de carreira, como ciência e engenharia. Então, pessoal, depois de toda essa luta, depois de todos esses anos, todos esses atos, ainda hoje, pessoal, não tem uma igualdade na sociedade, né? As mulheres ainda sofrem muito para conseguir um espaço na política, um espaço na carreira, um espaço em muitas outras coisas aí. E também, pessoal, as well as making less money than men on average. Então, apesar de já terem leis que fazem com que uma mulher deva ganhar o mesmo tanto que um homem, né? Ainda isso aqui é uma verdade. Então, as mulheres ainda fazem, ainda ganham menos dinheiro do que os homens, no geral, tá bom? Infelizmente. Então, pessoal, vamos lá, avançando aqui um pouquinho. Olha só, isso aqui nos Estados Unidos, women have 7,4% of fortune. Olha só, as mulheres, elas têm aí 7,4% dos cargos de CEO, que é cargo de presidente, né? Nas 500 empresas aí, pela revista Fortune. Então, pessoal, 7,4% das empresas mais ricas do mundo, né? Dos Estados Unidos, pelo menos, não tenho certeza, de acordo com a revista Fortune, são mulheres apenas. 7,4% é um número muito baixo. E olha só isso aqui. The global participation rate of women in national level parliaments is 24,5%. Pessoal, aqui está falando que o nível, né, a taxa de participação global das mulheres nos parlamentos nacionais é de 24,5%. Então, em nível global, isso aqui, tá bom, pessoal? Também é um número bem baixinho. Em 2013, 8% of all national leaders and 2% of all presidential posts. Então, olha só, isso aqui em 2013 até que aumentou bastante para coisa mais recente, né? Era bem menos antes ainda. Então, as coisas estão mudando, às vezes devagarzinho, e olha só, em 7 anos até que mudou bastante isso aqui. Mas, no geral, é bem devagarzinho que nem a gente vê.
What can I do? O que que eu posso fazer então, pessoal, para ajudar essa conscientização? Primeira coisa é não aceitar a desigualdade como ela é. Às vezes a gente vê a desigualdade acontecendo, por exemplo, dentro da nossa própria casa. Quantas e quantas vezes eu vejo, sei lá, em reuniões de fim de ano, esse tipo de coisa, assim, os homens tudo largado na sala de casa, as mulheres ali trabalhando, fazendo comida. E às vezes, sei lá, pega o filho na escola, faz não sei o quê, o homem fica muitas vezes com essa mentalidade que eu só vou trabalhar, I just need to work, e não faz mais nada além disso. Então, a gente tem que rever isso aí e mudar no nosso círculo interno, né? Ó, think about what you could do to fight for equality. Pense no que você pode fazer para lutar por igualdade. And what benefits we should get from that. E quais benefícios que a gente pode conseguir disso. Então, pessoal, antes da gente ver o que que eu posso fazer aqui, algumas coisas que eu sugeri, eu queria mostrar para vocês os melhores países para as mulheres. Olha só, the best countries for women. Alguém tem alguma ideia de quais seriam os melhores países para as mulheres, pessoal? Eu vou mostrar o número 5 aqui, ó. Canadá. Esse aqui é o nosso number 5. Vocês acham que o Canadá é um lugar bom ou um lugar ruim? E se ele tem um sistema de igualdade assim tão bom para as mulheres? Vocês acham que isso teve impacto no sucesso que eles têm hoje ou não? Pensa no time de futebol, pessoal. Onde que a sociedade tem... Vamos dividir a sociedade então em 11 jogadores, né? E, sei lá, tira o goleiro ali, que é um, e fica 5 jogadores homens, 5 mulheres ali. Vamos pensar na sociedade como 10 jogadores. E cada jogador tem um papel importante na sociedade. Pensa neles, então, como 5 mulheres que estão vendadas, né? Não estão enxergando nada ali, que não participam da sociedade. E os 5 homens não, estão enxergando tudo. Vai virar uma bagunça esse jogo. Então a gente tem que ter papéis iguais, pessoal, para a sociedade. Não adianta, sei lá, ter essa visão assim antiga, arcaica, de costumes assim, onde não tem nada a ver, só porque, sei lá, na época, não sei. Não sei, pessoal. Eu ia falar um pouquinho, de repente, da época da Bíblia aqui, mas eu não quero entrar nesse assunto aqui, porque era uma sociedade extremamente machista, com coisas muito incorretas, né? Mas eu não vou entrar nisso aqui, não. Mas é uma coisa que às vezes ficou fixa na gente, que a gente tem que rever tudo isso, tá bom? Não aceitar as coisas simplesmente como elas são e sei lá, ignorar isso aí. Pessoal, vamos lá. Antes de eu mostrar os outros países aqui que são os melhores do mundo para as mulheres, né? Olha só, vamos dar uma olhadinha aqui, então, coisas que a gente pode fazer para combater um pouquinho, né, pela igualdade. Compartilhar esse vídeo aqui, pessoal. Ele ensina um pouquinho de inglês, ensina um pouquinho também de toda essa luta das mulheres. Então, ele pode conscientizar e ensinar um pouquinho de inglês. Tenha uma mente mais aberta, que é o que eu venho pedindo para vocês ao longo de todo esse vídeo aqui. E mude seu comportamento e seu círculo familiar, que também é uma coisa que eu já mencionei, que seria muito bacana se todos nós pudéssemos fazer. Então, pessoal, vamos lá para os melhores países para as mulheres viverem. Canadá, segundo aqui, ó, number 4, na verdade, né? Norway, que é Noruega. Number 3, Netherlands. Number 2, Sweden. Sweden, esqueci a pronúncia disso aqui. E Denmark, deixa eu ver aqui, deixa eu pedir ajuda pro Longman. Cadê o Longman? Acho que é Sweden, deixa eu ver aqui. Sweden, né? Isso mesmo. Então, tá bom, pessoal, olha só, Sweden, number 2 aqui. Pessoal, então, olha só esses 5 países aqui que são os melhores para as mulheres. São países que o nível de qualidade de vida é extremamente alto. Então, isso quer dizer que a igualdade, ela leva os países assim para um caminho certo, um caminho de prosperidade, um caminho de riqueza, né? Se esses países aqui estão com uma igualdade tão boa e tem dado certo, por que que nós, assim, no Brasil e outros países aí, a gente pode pensar que a igualdade talvez não seja o caminho. Mesmo porque todo mundo é igual, né, pessoal? Mas também falando de vantagens, a gente deveria simplesmente tratar as mulheres de forma igual por sermos iguais. Mas também falando de vantagens agora, quando a gente tem igualdade, olha só aonde esses países chegaram, né, pessoal? E, ok, a Elaine fez alguns comentários aqui. É muito longe disso acontecer. A Eleida comentou, né? Muito longe disso acontecer. É verdade, a gente estava muito longe ainda. Elaine, muitas coisas foram conquistadas, mas ainda existe discriminação por parte de uma minoria. E as mulheres precisam fazer uma nova revolução, o país onde elas são valorizadas. Sim. Eu acredito sim que seria bom uma nova revolução aí. E seria muito, de repente, poderia adiantar coisas ruins, pessoal. Como guerra, protesto, revolta, atingem coisas muito boas também, né? Você vê
alguns países aí de primeiro mundo, quando tem, às vezes, algum caso de corrupção, algum caso de coisa que é injusta com o povo, o pessoal vai para a rua e quebra tudo, né? Eles não aceitam quietos. E muitas vezes no Brasil, a gente chegou nessa situação que a gente está hoje, infelizmente, porque a gente engole muito sapo, a gente aceita tudo que as pessoas impõem para a gente, né? Infelizmente. Então, pessoal, olha só, esses Best Countries for Women foi de um artigo baseado aqui, nesse site, US News. Ok? E considerações finais, pessoal. Falando um pouquinho agora do Dia da Mulher. O Dia da Mulher começou a ser celebrado em 75 e ele é muito relacionado, pessoal, com o incêndio que aconteceu na Triangle Shirtwaist Company. Não sei pronunciar isso aqui, não. Mas foi uma empresa, então, em Nova York, no dia 25 de março, que trouxe à tona as más condições enfrentadas por mulheres na Revolução Industrial. Olha só, nesse incêndio, pessoal, não morreu só mulher, tá bom? Morreram 125 mulheres e 21 homens. Só que há também pessoas aí, registros que mostram que houve outras tentativas aí, então não é muito certo se foi realmente por causa desse incêndio aí, tá bom? Talvez eu esteja falando besteira, mas coloque a sua opinião, que a sua opinião é importante para mim, se você sabe direitinho o que aconteceu, tá bom? Mas então, o Dia das Mulheres aí, ele é muito vinculado com isso daí, ok? E é isso aí, pessoal. Esse aqui é o final da nossa aula de hoje. A gente viu bastante vocabulário de revolta, protesto, greve e tal, essas coisas aí. Falamos um pouquinho da guerra também. E tá bom, pessoal. Deixa um comentário com a sua opinião sobre essa aula. Se você concorda ou discorda comigo, não importa. Eu quero saber a sua opinião é importante para mim. E módulos em casa e compras do Duolingo. Se você não fez ainda, a hora de fazer agora, ainda dá tempo, conclui eles aí, que vai fazer bem para você, porque você vai ter um bom desempenho na próxima aula. E o desafio de inglês de 4 semanas. Você pode dar uma olhadinha no link que está na descrição para fazer direitinho o desafio aí e aumentar a sua imersão e perder seu medo de falar inglês de uma vez por todas, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, até mais.